TV Imaculada, o Evangelho em primeiro lugar. Olá, Alessandra! Olá, Nelson! Olá para você que está em casa. Salve Maria Imaculada, mais uma vez aqui. Ah, Nelson, estava com saudade da sua companhia, mas estava com saudade de todos vocês que acompanham o programa. Bom, seja bem-vinda novamente à Família Consagrada. Alessandra, obrigada. Como você sabe, estava de férias. Deu para descansar um pouco? Deu para descansar um pouco. Então tá bom. Bom, estamos aqui de volta no Família Consagrada e nós queremos convidar você a ficar conosco, porque tem muita coisa boa no programa de hoje para acontecer. E claro que nós queremos aqui destacar para vocês alguns dos nossos convidados, das nossas atrações de hoje. Tem Túlia trazendo informações sobre o site da Milícia da Imaculada para gente. Tem a presença da Natália Silva trazendo informações sobre a nossa obra, informações atualizadas, campanha extra, projeto, tanta coisa boa. E não tem só isso não, né, Alessandra? Conta pra gente. Tem muito mais. Tem Fábio Gomes trazendo para você um trechinho da vida e da obra de nosso fundador, São Maximiliano Kolbe. Tem a Rose sempre mostrando um produto da nossa loja virtual e tem um momento mais que especial. Adivinhe? A companhia de Frei Sebastião, sempre trazendo um direcionamento espiritual, né? Exatamente. Então você viu que não dá para perder o programa de hoje. E para começar, Alessandra, a galera tem mandado foto, tem mandado a participação aqui para gente. E para começar bem, de uma forma bem animada, o nosso programa, nós vamos conferir agora, então. Você que mandou foto, fique ligado, porque você e tua família pode aparecer agora no Família Consagrada. Roda aí. Ver a sua foto aqui no Família Consagrada? Então mande um WhatsApp pra gente, 993-470532, 993-470532. Em época de isolamento social, você pode unir a sua família, os amigos, através das fotos e a gente conhece um pouquinho a família, a sua rotina. Manda a sua foto, a gente está aguardando. Isso mesmo, é isso que eu chamo de um programa da gente, onde a gente se encontra, onde a gente vê a nossa família, por isso Família Consagrada. Então continue enviando suas fotos. E agora nós vamos abrir espaço aqui no programa para a participação da Túlia. Túlia, ela é colaboradora da Milícia da Imaculada, jornalista, e vem trazer mais um destaque do nosso site. Túlia, é com você! Olá, salve Maria Imaculada! É com muita alegria que eu venho falar para você um pouquinho sobre o nosso portal. miliciadaimaculada.org.br. Aqui você encontra a TV Imaculada, você sabia? Basta clicar lá em cima, na home, você vê lá, TV Imaculada. Você pode também ouvir a Rádio Imaculada, pode baixar as revistas da Milícia da Imaculada, o Milite, Jovem Milite, o Pequeno Milite, é isso aí. E todos os dias, atualizações de notícias do Brasil e do mundo, a homilia do Santo Padre, o Papa Francisco, e também a homilia lá da sede da Milícia da Imaculada, em São Bernardo do Campo, com Frei Sebastião. Todos os dias você encontra isso e muito mais no nosso portal, miliciadaimaculada.org.br.
Até a próxima semana. Valeu, Túlia. Muito obrigado, minha irmã, pela participação, pelas informações do nosso site. Você que está em casa, então, não perca tempo e acesse agora mesmo. Enquanto está assistindo Família Consagrada, pega o teu celular aí, acessa lá www.miliciadaimaculada.org.br. Não é isso, Alessandra? É isso mesmo, Nelson. Olha, nós vamos fazer um breve intervalo, rapidinho, uma pausa para o pessoal só tomar um pouquinho de água. Olha só, no próximo bloco, o Fábio Gomes vai trazer um trechinho da vida do nosso fundador São Maximiliano Kolbe. Tem mais. Tem muito mais. Não sai daí, rapidinho, a gente volta já. E só de saber que eu tenho você, já não temo a solidão. Estamos de volta com o programa Família Consagrada. E eu gostaria de agradecer a você, Mirti, agradecer a você, telespectador, por sua companhia, por sua presença aqui no nosso programa. A gente estava falando no bloco anterior sobre isolamento social e muitas pessoas mandam mensagem agradecendo, falando que nós, aqui da TV Imaculada, somos a única companhia. Esse é o intuito, sempre estar pertinho de vocês. Peça fundamental aqui para manter esta obra de evangelização. Mas agora é uma hora muito especial. Você vai conhecer um trecho da vida e obra do nosso fundador, São Maximiliano Kolbe, com o nosso querido Fábio Gomes. Salve Maria Imaculada, Fábio! Olá, Nelson! Olá, Alessandra! Grande abraço em todos aqueles que acompanham o nosso programa Família Consagrada. Mais uma vez estamos juntos para partilharmos um pouco sobre a experiência espiritual de São Maximiliano Kolbe. Quando nós nos consagramos a Nossa Senhora dentro da espiritualidade desta consagração mariana da Milícia da Imaculada, nós somos inseridos em uma dinâmica de anúncio. O Milite, profundamente consciente da sua missão de evangelizar, de ser sal na terra e luz no mundo, é um agente evangelizador. Desta forma, a nossa consagração à Nossa Senhora é uma consagração que nos lança, nos leva a evangelizar, a anunciar o Evangelho de Jesus também através dos meios de comunicação. Nós que somos milites, nós que nos consagramos diariamente à Nossa Senhora, somos soldados. Soldados que estão prontos para evangelizar. É claro que esta consagração, assim, nos dá uma profunda consciência eclesial. Ou seja, esta igreja que anuncia o Evangelho, boa notícia. Ser milícia da Imaculada é pertencer a esta obra de evangelização, sabendo que a Milícia da Imaculada usará todos os meios lícitos para evangelizar. Hoje nós anunciamos através dos meios de comunicação e isto é muito bom e é maravilhoso que aconteça. Mas a espiritualidade, o carisma de ser Milícia da Imaculada vai se adaptar às várias realidades desta obra de evangelização presente no mundo inteiro. Então nós vamos perceber a Milícia da Imaculada presente em outros países, em outras realidades também do nosso Brasil, dado que nós moramos em um país com dimensões continentais, nas quais esta espiritualidade encontrará outras formas de evangelizar, mas sempre com esta marca, com essa característica de sermos evangelizadores marianos. A nossa consagração é uma consagração missionária, nos lança, nos leva ao encontro do outro. É uma consagração que nos faz sentirmos igreja, uma igreja que anuncia o Evangelho de Jesus. Um grande abraço a você que está acompanhando o nosso programa Família Consagrada. Salve Maria Imaculada! Isso mesmo! Muito obrigado, Fábio, pela participação no Família Consagrada mais uma vez. Te esperamos, meu irmão, com toda certeza, na próxima edição do nosso programa. Até lá! Bom, e agora vamos fazer uma viagem de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, para São Bernardo do Campo, Grande ABC Paulista,
onde ela nos espera para trazer mais uma notícia, mais uma informação. E todas essas notícias e essas informações atualizadíssimas sobre a nossa obra de evangelização. Estamos em tempo de campanha extra ainda e claro que ela traz todas as informações que nós precisamos. Não é isso, Natália? É com você, minha querida. Salve Maria Imaculada! Olá, Nelson! Olá, Alessandra! Salve Maria Imaculada! Que alegria estar com você aqui no nosso Família Consagrada. Um momento tão bonito para a gente nutrir a nossa espiritualidade, ficar por dentro das novidades da nossa obra de evangelização e se fortalecer também na nossa missão de evangelizar. Nelson, Alessandra, nós estamos numa fase muito bonita aqui na Milícia da Imaculada, fase de campanha extra. Estamos na segunda etapa desta campanha tão especial para todos nós. Uma campanha que veio em boa hora, uma hora em que a evangelização precisa de um fôlego financeiro e uma hora também em que a gente está precisando se fortalecer como luz, luz que ilumina, luz que tem que habitar aonde ainda existem trevas, ou seja, onde o ambiente ainda está precisando de uma transformação. Você que é Milite, está com a gente nessa missão, viu? E você é luz, Jesus deu essa missão a cada um de nós e hoje eu trouxe aqui uma das velhinhas da nossa campanha extra, né? Essa velhinha que chegou na nossa casa, assim, no momento tão oportuno para a gente poder rezar, para a gente poder sentir a esperança renascer. É claro que não é um caminho fácil, né, Nelson, Alessandra? A gente está todos os dias aqui com a TV Imaculada e a gente percebe como o mundo está enfrentando um momento difícil, espiritualmente falando também. Porque esse problema físico, esse problema que abate o nosso físico, muitas vezes também abate o nosso interior, abate as nossas emoções. E aí a palavra de Deus é o melhor remédio, é o melhor bálsamo, é a fonte da energia, da alegria que a gente precisa para viver, é fonte de motivação para acordarmos todos os dias, é luz para os nossos passos. Esta é a palavra de Deus, é a luz que o mundo está precisando receber. E hoje, mais uma vez, eu venho até você, meu irmão, até você, minha irmã, com esta velhinha aqui, tão simples, mas que representa a tua presença como colaborador nessa obra. Você é uma vela que ilumina, uma vela que traz luz, porque existe para isso, né? A vela, ela não pode dizer assim, não, eu não existo para trazer luz, eu existo para trazer água, eu existo para trazer alimento. Não, a vela, ela sabe a razão da sua existência, ela existe para uma finalidade. Gente, o cristão também, ele é feito para ser luz, para ser presença. Você tem isso dentro do seu coração, o sopro divino, o sopro da vida que motiva cada passo que você dá. Por isso, não deixe que a sua luz se apague. Não desista de ser luz, de ser vela que ilumina. Mesmo com as dificuldades, mesmo com as tribulações, e elas podem ser muitas, né? Pode ser uma tribulação emocional, pode ser uma tribulação financeira também. Vamos nos colocar diante de Deus e reafirmar o nosso compromisso com a evangelização. Segunda fase da campanha extra, você ilumina. Vamos em frente, vai até dia 22 de junho, esta segunda fase, e conta com a nossa participação para dar certo, para trazer um fôlego financeiro, um oxigênio financeiro para que a evangelização continue firme e forte. Ai de mim se não fosse também a Rádio Imaculada e a TV Imaculada e as revistas da Milícia da Imaculada. Ai de mim, faria muita falta e eu sei que para você também faria. Portanto, vamos nos empenhar para que a gente não fique sem a Milícia da Imaculada e para que essa obra continue levando a luz de Jesus com você até os corações que estão habitando nas trevas. Participe, faz a sua doação usando o boleto da campanha, pode ser pelo Internet Banking, né, o aplicativo do seu banco, pode ser por transferência, pode ser em lotéricas, agências bancárias ou estabelecimentos comerciais que aceitam pagamento de contas. E ó, lá no nosso site você não precisa nem ter o boleto em mãos, dá para você doar com cartão de crédito ou gerar um novo boleto para fazer a doação no valor que você puder oferecer. O pouco com Deus é muito, o muito sem Deus é nada, e nós temos essa certeza. Ó, um super beijo para você, obrigada pela fidelidade, obrigada por abrir o seu coração para estar com a gente, caminhando passo a passo, na perseverança e na certeza de que Deus é nosso tudo. Nelson, Alê, muito obrigada pelo convite de estar aqui, boa continuidade de programa
E salve Maria Imaculada! Salve Maria Imaculada! Muito obrigada por todas essas informações, Natália. Você ilumina. Natália já explicou para vocês um pouco da nossa campanha extra, mas olha só, a gente vive sim uma crise mundial. A Milícia da Imaculada não está fora das estatísticas e a gente acredita que você pode ser essa luz no fim do túnel para ajudar a manter essa obra de evangelização no ar. O Nelson está mostrando o boleto. Mostra pro pessoal, Nelson. Você ilumina. Vós sois a luz do mundo e é sim a nossa luz. A campanha extra visa, neste momento, pedir sim a sua colaboração, o seu sim, um a mais. Está difícil para todo mundo, mas a gente acredita, Nelson, que o pessoal pode dizer o seu sim e ajudar a obra, a Milícia da Imaculada, com o seu algo a mais. Nós estamos na segunda fase da campanha extra Você Ilumina. O segundo boleto vence dia 20 de junho e sim, a gente conta com a luz do pessoal que está assistindo o programa Família Consagrada, o seu sim e a sua colaboração nessa campanha extra. Exatamente, então não fique de fora, participe conosco. A gente sempre fala, né, a campanha, toda a campanha da Milícia da Imaculada, ela tem dois lados. Ela tem um lado espiritual, para você trabalhar na tua vida essa luz, essa esperança, ou você ser luz para o mundo, né? Todos nós somos convidados a sermos luz no dia a dia, no nosso trabalho, na nossa família, onde quer que nós estejamos. E a campanha essa traz a ação concreta, que é justamente a doação. Então, como a Alessandra bem falava, pegue o seu boleto bancário, faça a sua doação, porque nós precisamos que você esteja conosco, ainda mais neste tempo difícil. Combinado? Combinado. Intervalo? Rapidinho. E no próximo bloco? Tem o quê? Frei Sebastião trazendo mais uma palavra de fé, de esperança e de ânimo para todos nós, de coragem também, não é isso? Rapidinho, a gente vai pro intervalo e volta? Já! E só de saber que eu tenho você, já não temo a solidão. Estamos de volta com Família Consagrada aqui na TV Imaculada. Atenção para o nosso QR Code que aparece aqui na tela. É através do PicPay que você pode também realizar a sua doação para a Milícia da Imaculada. Então, vamos aderir à tecnologia, vamos facilitar as nossas doações e, claro, a Milícia da Imaculada facilitando para que você realize a tua colaboração para com a nossa obra de evangelização. Se você tiver dúvidas, você pode ligar para a gente que a gente vai esclarecer, vai sanar todas as suas dúvidas em relação a esta forma de doação. Mas, gente, é bem simples. Pegou o teu celular, vai na câmera, aponta a câmera para esse código que está aparecendo aqui na tela ao meu lado e esse, justamente a leitura desse código, ele vai te direcionar para o aplicativo PicPay e dessa forma você vai colaborar com a Milícia da Imaculada. Muito simples, muito fácil, muito prático e você não pode ficar de fora desta nova forma de doação. Combinado? Vai lá, dá tempo ainda. Pega o celular, abre a câmera, aponta aqui para a TV rapidinho e o seu celular vai fazer a leitura do código te direcionando para o aplicativo para que você realize a sua doação. É bem fácil, né, Alessandra? É isso mesmo. Nelson, é praticidade que o pessoal aí em casa está procurando. Então agora é hora de vocês conhecerem a nossa loja virtual. É, ninguém pode sair de casa e buscar os produtos da Milícia da Imaculada. Mas, pensando na situação, é muito simples. Os produtos vão até você através da nossa lojinha virtual. E é claro, a Rose vai trazer um produto especial para você. Rose, salve Maria Imaculada! Olá, Nelson Henrique! Olá, família consagrada! Você de casa já tem uma imagem de Nossa Senhora? Você que é devoto, não pode deixar de adquirir. Entre no nosso site www.miliciadaimaculada.org.br e adquira a sua imagem, a imagem de Nossa Senhora das Graças. Você pode colocar no seu oratório, no cantinho aí de casa. E você que não tem muito espaço, a imagem ela é pequenininha, ela só tem 12 centímetros. Além disso, ela é luminosa. À noite, você pode olhar para a imagem e verificar que está lá brilhando, né? Iluminando a sua noite. Você pode rezar com ela, a imagem de Nossa Senhora das Graças, e consagrar sua casa, sua família, fazer os seus pedidos. Não deixe de adquirir.
Entre no nosso site e adquira, não perca tempo. É com você, Nelson Henrique. Salve Maria Imaculada. Rose, muito obrigada por este produto. E olha só, corre então no nosso site, vai na nossa lojinha virtual, porque os produtos vão chegar aí na sua casa. Então você não precisa se preocupar, a nossa lojinha vai até você. Aproveitando que você vai estar no site da Milícia da Imaculada, entra no Facebook TV Imaculada Oficial. Curte a nossa página, fica por dentro da nossa programação, de toda a atualização que acontece aqui na TV Imaculada. E também aproveite que vai estar ligadinho, antenado, vai pro Insta, corre lá e curta. TV Imaculada, a gente sempre posta nos stories, os bastidores aqui. Nelson, é muito legal e a gente conta com a interação, com a interatividade de vocês. Isso mesmo, entra lá, compartilha também as nossas postagens e vamos trazer mais seguidores para as nossas redes sociais. Combinado? Alessandra, uma hora muito importante para nós. Adoro. Porque é a hora que a gente respira, né, o carisma, respira a espiritualidade que ele tem a nos oferecer. E claro que a mensagem do Frei é muito importante para todos nós, não só para nós que estamos aqui, mas eu tenho certeza que para cada milite, para cada colaborador, para cada telespectador da nossa emissora de televisão. Então, com grande alegria, Frei Sebastião, a palavra é tua. Salve Maria Imaculada. Salve Maria Imaculada. Toda vez que eu olho para essa imagem, eu penso em você. Eu penso na fé de Nossa Senhora. Santa Isabel disse assim: feliz porque você acreditou. Eu tenho certeza que você tem fé. Se agarre nessa fé. Lembra o que Jesus disse? Se você tivesse um pouco de fé e falasse para esta montanha, muda de lugar, ela mudaria. Portanto, nunca desanima. Se agarre em Jesus. Acredite em Jesus. Acredite no amor de Nossa Senhora. Vá em frente. Esta fé no amor de Deus é a tua força, a tua garantia de felicidade. E vamos pedir que Nossa Senhora aumente a nossa fé, nos ajude a tê-la como ela. Vamos. Vamos rezar agora Ave Maria, pedindo sobre você a bênção de Deus e de Nossa Senhora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pela intercessão da Virgem Imaculada, Nossa Mãe, abençoe-vos, o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Sejam felizes e salve Maria Imaculada. Muito obrigado, Frei Sebastião, pelas palavras que o Senhor dirigiu a cada um de nós no Família Consagrada de hoje. Esperamos a tua participação e a tua motivação no próximo programa, se assim Deus quiser. Muita saúde e se cuida, hein, Frei? Muito cuidado, muita saúde, é o que nós pedimos e desejamos para o Senhor, não é isso? É isso que mesmo, ele esteja muitos e muitos anos. Gostei, você falou motivação. Como que o Frei consegue trabalhar essa motivação dentro de nós, olha, né? Uma pessoa muito espiritualizada, né? Muito. Ama muito Nossa Senhora, confia nela como ninguém. E é por isso que a gente sente toda essa positividade no Frei. Por hoje é só. Já? Rápido, né? Muito rápido. Mas olha, você não pode perder as reapresentações do Família Consagrada aqui na TV Imaculada. Muito obrigado pela sua companhia. Obrigada, Nelson. Obrigada pela companhia de cada um de vocês. Estou muito feliz de estar de volta aqui. É isso aí, gente. Até o próximo programa. Fiquem todos com Deus e salve Maria Imaculada. Tchau. Tchau. Família Consagrada. Solidão.